He is coming. He who waits behind the wall. He who waits to end it all. All that you know. All that you are. He will tear it apart and leave you afar. He will call on the beast to devour your soul. He will take the whole world and will make it unwhole. He comes. He who will sing the end of the earth. Such a beautiful song. What beautiful night. He awaits this night. He awaits darkness. He who waits behind the wall. He is the chaotic hive mind. Eating my soul. Making me unwhole. He will destroy it all. If you let him. You will let him. He will sing the song. The song to end the earth. He is the one without eyes. He is the one without shape. He will be the one who lies. He will be the one who will rape. Through this shattered world. Through my blackened eyes. Through this curled fate. Through this world's revise. I will sing the song. Through me he will sing. Sing the song all day long. I will sing the song. And it will go like this. Serenade the end. With the beat that you all know. The heartbeat of the earth. The song of the soul. Hold on closely to your. For it's the song's rhythm. Everyone is the drum. Everyone is the song. He comes. O ano é 1999, e um jovem rapaz chamado Richard Kianca, recém-formado na Universidade de Vanderbilt, decidiu descontar toda sua raiva e frustração por ter sido demitido de seu emprego anterior para escrever uma sequência de artigos humorísticos tirando sarro do comportamento dos administradores do Plant Quake, agora conhecido como GameSpy. Usando o pseudônimo de Grank Steve, o Richard então começou a publicar suas postagens polêmicas e um blog pessoal, algo que na realidade era muito comum na época. Os blogs pessoais eram como grandes diários públicos. Porém, o blog criado por ele no futuro iria ser tudo menos comum. Alguns de vocês mais veteranos e conhecedores da história cultural da internet já devem ter percebido que essa história se trata de como Richard Kianca, conhecido muito tempo depois como Low Tax, fundou o que é considerado o berço de muitos elementos que moldaram o que hoje em dia é a comunidade de creepypastas. E esse local se chama Something Awful. Para quem não conhece, a Something Awful é basicamente um site focado em conteúdo de humor. Em outras palavras, um site focado em publicação de memes. Como eu tinha dito antes, o Low Tax, nickname que o Richard começou a usar um tempo depois da fundação do site, havia criado esse blog com o objetivo de publicar seus pensamentos e comentários humorísticos sobre os assuntos diversos, algo que ele aparentemente fazia muito bem. Pouco tempo depois de publicar sua primeira postagem chamada Lord Banana, que se tratava apenas de uma republicação de uma tirinha de humor feita por alguém chamado Jerry, o site rapidamente começou a receber visitas e comentários constantes de fãs, e em pouco tempo o tráfego de pessoas dentro do site se tornou tão constante que Richard teve uma brilhante ideia, permitindo que o próprio público pudesse postar suas criações sem precisarem passar por um pente fino ou terem que agradá-lo pessoalmente. É claro que isso não poderia ser de graça, ele era só um cara e tentar moderar tanta gente ao mesmo tempo e sozinho não parecia um sacrifício viável. Foi por causa disso que em 2001, o site começou a cobrar cerca de $10 para aqueles que quisessem se tornar membros oficiais do blog e dos fóruns recentemente abertos. Assim, apenas um número limitado de pessoas da comunidade poderiam fazer suas postagens em paz e usufruir das liberdades que eu citei anteriormente. Foi assim que a AS deu seus primeiros passos para se tornar um dos sites que mudariam a história da internet para sempre. E isso é claro na opinião da Gizmodo, um site de tecnologia muito popular nos Estados Unidos. E esse crescimento absolutamente repentino se manteve quase que interruptível pelo decorrer dos 3 anos que vieram posteriores à abertura dos fóruns. Porém, alguns problemas foram inevitáveis de precisarem de solução. Problemas como a polêmica da Spills, que aconteceu em 2003. A Spam Prevention Early Warning System, ou simplesmente Spills, foi uma espécie de grupo anônimo que se aproveitava do acesso que tinha a endereços IPs de servidores de serviço para forçar ações contra empresas que utilizavam de spams abusivos para divulgar produtos. O que de início parecia até uma ação boa. Por muito tempo, essas mensagens de propaganda que empanturravam os e-mails alheios eram tão problemáticos para a galera da internet por volta dos anos 2000 a 2010 quanto os anúncios do YouTube são para o pessoal de hoje.
Como eu disse anteriormente, esse tipo de ativismo parecia até algo muito positivo, caso o Spaus não estivesse derrubando diversos pequenos fóruns e sites com a desculpa de que estavam tendo que eliminar uma fonte de spam muito difícil de rastrear. E esses sites se incluiu a própria Somethingalf, que foi retirada do ar no dia 27 de agosto de 2003. Porém, essa é a internet. Então, um número colossal de membros da comunidade entupiram o site oficial da Spills com memes e trolls feitos por membros da SA, o que, por um lado, enfureceu muito o público que não sabia do contexto geral do problema, já que o ato foi interpretado como apenas uma infantilidade de uma galera retardada da internet. Porém, por outro lado, atraiu ainda mais público para o site. A Somethingalf, a partir desse incidente de 2003 e uma outra polêmica ocorrida no mesmo ano por conta do furacão Katrina, se tornou um alvo fácil de polêmicas e de impressões um tanto pejorativas com relação aos membros da comunidade, que a cada dia desenvolviam um humor mais e mais extremo. Tudo bem que a gente ainda está em 2003 e a cultura ao redor das ditas trollagens ainda estava engatinhando na mente do público. Tanto que durante essa época, o trollface e todo o fenômeno de criar pegadinhas elaboradas ainda estava longe de ser considerado uma realidade dos fóruns. Foi por causa disso que em 2006, a comunidade ainda não estava preparada para identificar o que era uma simples piadinha e algum comentário irônico. Foi por isso que quando um usuário chamado William Frowned entrou em um dos fóruns sobre armas da Somethingalf, pedindo aconselhamento sobre armas e munições, ninguém sequer imaginou a possibilidade de que alguns dias depois disso, ele iria se envolver em um tiroteio e matar duas pessoas. A publicação dele foi deletada pouco tempo antes do tiroteio, porém esse fato contribuiu mais ainda para manchar a reputação do site. Eu quis contar toda essa história para que tu tenha em mente como a comunidade de fóruns funcionava na época e o porquê dessas coisas que saíam dessas comunidades acabaram se estabelecendo profundamente no cerne principal dessa cultura que se modificou tanto com o passar do tempo e inspirou a criação de coisas que se tornariam muito populares nos anos futuros. E a Somethingalf é tão reconhecida hoje em dia principalmente por isso. A SA era um site tão gigantesco e tão influente que muitas coisas acabaram nascendo nos fóruns de lá, como por exemplo o conceito moderno de memes, a popularização de vídeos de gameplay que explodiram em 2010 no YouTube, sem contar que o próprio 4chan foi fundado por ex-membros que administravam a SA. Eu poderia fazer um vídeo inteiro documentando alguns fatos importantes envolvendo esse site e como ele influenciou a internet em geral, mas eu sei que não é por isso que vocês estão aqui. Como eu citei algumas vezes, a SA contava com uma diversidade quase infinita de fóruns e subfóruns com os temas mais diferenciados possíveis. Por causa disso, era comum serem criados eventos que estimulassem a criatividade e interações mais saudáveis entre os membros. Entre os eventos eram criadas competições de edições no Photoshop e alterações convincentes de tirinhas e quadrinhos antigos. E foi em duas dessas competições que dois dos maiores fenômenos do universo das creepypastas nasceram. Um se tornaria culturalmente influente de forma mundial, protagonizando não só uma das primeiras séries de terror a se popularizarem no YouTube, como também influenciou a popularização dos vídeos de gameplays, com youtubers levando sustos com seus clássicos jumpscares. Enquanto o outro... a gente vai falar dele agora. No ano de 2004, um usuário do Somethingalf chamado Smork publicou no fórum do site uma divulgação para as paródias de quadrinhos clássicos que ele estava produzindo na época para o seu site particular. Algumas pessoas afirmam conseguirem se lembrar que a postagem não tinha nada de especial, apenas uma tirinha retirada de um dos quadrinhos de um personagem americano famoso chamado Art, onde seu pai começa a dizer algumas coisas desconexas, repetindo algumas vezes o nome. Zalgo. Estranho, né? Todo mundo achou a mesma coisa na época. Se tu quiser, tu pode dar uma olhada nas outras tirinhas criadas e postadas por ele na época, porque elas estão arquivadas até hoje naquele mesmo blog particular. Eu não vou dedicar muito tempo aqui falando delas individualmente, porque entre toda a insanidade e temas perturbadores presentes em algumas delas, existem também algumas imagens impróprias e comentários que são tanto inadequados pro robozinho do YouTube. Então, para evitar que esse vídeo seja embrulhado em plástico e jogado no mar, é melhor que tu veja com teus próprios olhos. É claro, se tu for maior de 13 anos ao menos. Após essa postagem, toda a estranheza e as dúvidas da internet sobre quem é e o que é o Zalgo, basicamente quase se diluiu na internet, justamente porque o próprio Smork demorava muito para publicar coisas novas. E ao contrário do que o criador do Slenderman sempre se preocupou em fazer, o Smork não parecia muito interessado em desenvolver uma lore mais profunda para tal entidade, como ele mesmo diz em uma das postagens feitas por ele em 2009. Eu gosto como as pessoas que tentam entender a origem do meme nem sequer sabem de onde ele veio originalmente. Eu vou te dizer de onde ele veio. De mim. Eu inventei. Zalgo é algo horrível. Zalgo é algo que tá chegando.
chegando em breve. Não tem nada a ver com Lovecraft. Não sou nerd o suficiente pra fazer esse tipo de referência. Ver isso se tornar um meme meio que matou meu interesse em fazer mais dos algo no futuro, mas talvez eu faça uma quando você menos esperar. Bom, eu pretendo deixar pro futuro minhas opiniões pessoais quanto a essa reação um tanto peculiar dos Mork, porque felizmente a comunidade que estava interessada no assunto decidiu ignorar solenemente a opinião do próprio criador do meme, começando assim o que parecia ser uma segunda onda de edições e montagens envolvendo essa entidade, que ficaram extremamente populares. Do lado de fora da comunidade, diversos artistas anônimos e pessoas que simplesmente queriam se envolver no movimento começaram a publicar suas próprias postagens. Para tu ter uma noção de quanto esse conceito ficou popular na época, até mesmo o quadrinho Ctrl-Alt-Del participou do meme, editando seus próprios quadrinhos. Para quem não sabe, o Ctrl-Alt-Del foi um dos quadrinhos de humor mais populares na internet durante os anos 2000 a 2010. Se bobear até hoje, tu pode encontrar alguma coisa dele. O meme basicamente se baseava no fato de que personagens de diversas obras populares, tais como As Tirinhas do Garfield, Gilbert, Nancy, Peanuts, Hilda e muitos outros, estavam se preparando ou sendo um por um corrompidos por um evento causado pela inevitável chegada daquele que vai vir para proteger os seus seguidores e destruir o mundo, Zalgo. Essa corrupção basicamente acontecia de duas formas. Em uma delas, a tirinha começava com um painel relativamente normal, onde os personagens estão agindo de forma meio estranha, e no decorrer dos painéis tudo se torna um completo caos. Em outra, algum personagem simplesmente diz o nome da entidade próximo a outra pessoa, e tudo a partir daí se corrompe de forma grotesca e razoavelmente perturbadora. O fenômeno nessa época foi tão gigantesco que o próprio Smork, que havia declarado não se envolver mais com nenhum conteúdo relacionado aos algo ou coisa parecida, repetidamente publicou no dia 23 de 2011, na SA, um vídeo em flash chamado Zalgo. Eu aposto que muitos de vocês devem conhecer ele justamente por causa desse vídeo, já que se criou uma mística ao redor dele de que essas imagens são tão perturbadoras que podem deixar alguém maluco, ou que tu nunca mais vai conseguir dormir depois de assistir ele, sabe como é? Aquele típico papo de creepypasta no estilo de Suicide Mouse. Porém, apesar de tudo isso, eu vou te dizer que não é preciso exagerar tanto. Tá certo que existe algumas cenas razoavelmente violentas, mas não é nada que tu já não tenha visto jogando God of War. No entanto, meu parceiro vai ter que censurar uma coisinha aqui e ali pro YouTube não vir encher o saco. Apesar do criador da entidade se recusar a tentar acrescentar um pouco de substância no desenvolvimento do seu próprio meme, negando qualquer inspiração nas criaturas dos mitos, é extremamente inegável não notar que as características presentes dos memes criados por fãs, e por ele mesmo, são totalmente influenciados pelo tão aclamado horror cósmico de Lovecraft. Basicamente, o horror cósmico, o horror lovecraftiano, é um tipo de subgênero da ficção científica que, ao invés de focar em cenas de violência ou no próprio gore, que todo mundo adora, a característica principal desse subgênero está principalmente relacionada ao medo do incompreensível. Esse estilo de terror tende a explorar o medo e fascínio que nós sentimos em relação a eventos e fenômenos que não só são além da nossa compreensão, como também transformam coisas valorizadas por nós, como por exemplo o livre-arbítrio, em algo totalmente sem importância. E é isso que eu gosto muito mais nessa versão inicial do Zalgo, porque nessa época ele era uma entidade que não possui rosto ou forma, ao contrário das fanarts que acabaram surgindo com o passar dos anos. Sobre isso, com o passar dos anos surgiram diversas interpretações sobre como essa entidade se apresentaria, porém a mais famosa pode ser encontrada na página dele presente na Villains Week, que descreve o seguinte:
Zalgo é representado como um cavaleiro de pele pálida e uma armadura prateada, rodeado por uma coroa de relâmpagos negros. No entanto, a sua verdadeira forma é muito mais terrível. Ele é descrito como tendo 7 bocas, falando em 6 línguas abomináveis, sendo que a sétima irá cantar a canção que será responsável por acabar com o mundo. Ele também possui 4 braços, onde ele segura um buraco negro e uma vela que derrama escuridão ao invés de luz. Os moderadores do site muito provavelmente tiveram como fonte a creepypasta de 2013 criada por um escritor chamado Chris Phoenix, onde ele cria uma narrativa envolvendo o relato de um personagem que aos poucos começa a perceber que o caos está se aproximando, e que curiosamente ele linka o famoso vídeo de invocação criado pelo usuário Vladimir Viskov, que foi postado em 2010, e que foi narrado no começo desse vídeo. É importante lembrar que essas descrições não fazem parte da lore oficial do personagem, porém, por outro lado, elas foram totalmente abraçadas por boa parte da comunidade que já estava ligada ao universo de creepypastas que atingiram seu pico de popularidade em 2012. É por isso que a partir dessa época, o Zalgo praticamente deixou de ser visto como uma entidade de caos e corrupção para ser um demonião capetudo, o que particularmente é uma grande pena. Analisando as suas raízes mais atentamente, fica claro que o Zalgo se parece muito mais com as entidades cósmicas presentes nos contos de Lovecraft do que o personagem que eu citei anteriormente. Tudo bem que ele é a personificação do caos incompreensível e corruptivo, porém ele não necessariamente é mau, ou um rei demônio. Na realidade, o caos e a desordem não possuem um alinhamento de moralidade, ou segue leis. Não é culpa do caos se a loucura que ele traz quando se aproxima de ti pode causar uma pequena inconveniência para a realidade ao teu redor, porque o caos é o caos, ele tá chegando, e cabe a você reconhecer que o seu lugar no universo não significa nada.